Olá, tudo bem? Hoje nós vamos aprender a fazer uma dobradora para você colocar no seu caderno de desenho, que é essa daqui, da festa junina. É bem fácil e vai ficar muito bonito para o seu caderno de desenho. Então, o que material vai precisar? Uma folha não, uma cola, uma tesoura, um lápis e somente uma folha de papel e giz de cera, a cor que você quiser, tá? Então, vamos lá começar? Então, vai ser assim. Pega essa folha, você vai dobrar ela ao meio, assim, do lado comprido, bem certinho. Aí dobra de novo, ó. Isso. Agora é só cortar em cada marquinha que está aqui. Essas marquinhas, você vai pegar a tesoura e vai cortar uma por uma. Tá? Aí eu vou... As minhas já deixei cortada, como vai ficar, pra você ver, ó. Ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. Então, nós vamos fazer primeiro a fogueira. Então, aqui, ó, pega uma dela. E aí, você vai fazer um quadrado. Olha como se faz um quadrado. Pega uma pontinha e dobra assim, ó. Pronto. Aí, você corta. Pronto. Aí, você cortou, faz mais um quadrado, nós vamos fazer a fogueira primeiro, tá? Mais um quadradinho. Aí, você corta. Mais um quadrado. E corta. Aí, você vai desenhar. Você vai dobrar aqui, ó. E aí, você vai desenhar um fogo grande, né? Que vai ser o amarelo. Deixa eu botar mais pra cá pra você ver direitinho. Sempre desse lado que é fechado, ó. Esse lado aqui é fechado e esse aqui é aberto. Então, do lado fechado você começa, ó. Aí você vai fazer um fogo. Pronto, fez um fogo. Aí depois você vai fazer um fogo agora menor, que vai ser o laranjado. Pronto. E vai fazer outro menorzinho, que vai ser o vermelho. Eu não sei desenhar muito bem não, mas aqui vai ser o fogo. Aí você vai pintar. Você pinta com as cores, o maior sempre de amarelo. Você vem aqui e pinta, ó. Pinta de amarelo, tá? Bem pintadinho. Você vai pintar. Vou pintar só um pra você ver, pra não ficar tão grande o vídeo. Então, aqui, ó, você dobra no meio, assim, ó. E aí, você vem com a tesoura, você corta. Não precisa cortar bem em cima do risquinho, não. Aí fica ao seu critério. Se tiver paciência, né? Porque desenhar tem que ter muita paciência e recortar também. Pronto. Cortou, tem o primeiro foguinho, ó. A mesma coisa vai fazer com esse, pintar, e vai fazer com esse daqui a mesma coisa, pintar. O amarelo, aí ficou assim, ó. O amarelo, o laranjado, e aí ficou o vermelho, o fogo vermelho. Aí você vai colar. Passa cola, um pouquinho de cola só.
Cola primeiro o laranjado e depois o vermelho. E aí você vai desenhar, colar o vermelho, pronto. Agora você vai desenhar a lenha. A lenha você vai pegar um desses quadradinhos de novo, fazer mais um quadradinho, ó. Sempre daquelas das fitinhas que você fez hoje. Dividiu em 4 partes. Então aqui, ó, corta e vai desenhar a lenha. Então, primeiro você vai fazer isso, abre o quadrado e dobra assim, ó. Dobra uma vez, dobra mais uma vez e depois dobra mais uma vez. Pronto. Vincou, aí você vai fazer isso. Abrir, vai ficar assim, ó. Aí você desmancha, vai pegar o lápis, ó, e vai desenhar a lenha em cada cantinho desse, ó. Viu? Você vai de novo, ó. Vai desenhar cada um. São 6 lenhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí você vai riscar assim, ó. E vai contornar aqui bem em cima. Aí vai ficar assim, já trouxe o meu prontinho, ó, você vê. Aí você vai pintar de marrom. Aí você vai recortar um por uma. Aí você vai cortar assim arredondadinho. Pronto, a primeira lenha. Então aqui eu já trouxe o meu, já fiz as 6 lenhas. Aí você vai colocar numa folha ou branca ou colorida. Aí fica a seu critério. Eu vou fazer na branca. Então, aqui, ó. Aí depois pode pintar, vai ficar bem ao seu critério. Então, você vai pegar a lenha, vai fazer isso, ó. Bem no cantinho, faz a borda, ficar bonitinho assim. Você pega a régua e vai fazer a borda, em todo ele pintar. Aí você vem e cola. Aí você cola outra. Aí você vem e cola mais um. E vai dando na continuação, colando. É parecendo um quebra-cabeça. O origami é muito importante, porque é uma terapia. A sua inteligência fica mais avançada. Que aí você pode colocar, aqui já tem 5, coloca mais um, fica mais cheinho de lenha. Aí você vem com aquela fogueira que foi feita e cola aqui em cima. Agora nós vamos partir para fazer o balão. Pronto, colou, fez a bandeira. Então agora vai ser a vez do balão. As mesmas fitinhas de novo, ó. Por isso que é tão necessário você dividir em 4 partes. Aí você vem, corta, divide ela em 4 partes. Você pega o seu lápis de giz de cera, ou pode ser canetinha também, porque eu não tenho canetinha. Pronto, cortou, dobrou assim, ó, fez assim um X assim. Aí você vai marcar esses cantinhos com lápis, ó. Aí vem de novo, ó. Aí você vem e passa o giz aqui em cima. Pra não riscar, eu passo aqui, ó. Pra não sujar o papel, ó. Você vem, ó. E aí você vai pintar cada triângulo deste de uma cor. Vai ficar assim, ó.
desse jeitinho. Então, você pinta cada um de uma cor, e aí você vai dobrar os cantinhos, tá vendo aqui, ó? Dobra um cantinho, dobra outro cantinho aqui, ó, e o outro cantinho. Aí, você vai colar aqui em cima. Viu? Você vai colar aqui, ó. Igual com a folha. Como é que você faz pra vincar? É só vincar aqui o meio, vai dificuldade onde é que tá o meio da folha. E você vinca um pouquinho aqui, ó. E vai vincar um pouquinho desse outro lado. Pronto. Que aí fica mais fácil pra você saber onde é o meio. Aí você vai passar cola aqui, ó. Pegar um pouquinho de cola desses cantinhos aqui, ó. Em 3 cantinhos. O de baixo não. Aqui. E o de baixo não precisa. Aí você vai colar. Vai ficar assim, ó. Aí você vem fazer o fogo. O fogo, você vai pegar mais um quadradinho. Você tem uma fita, outra fita, tá? Se não foram 4, aí você corta um pedacinho, um quadrado de novo, ó. E aí você corta, pinta de cor vermelha, tá? Pinta de vermelho. Então, mesmo desse daqui, ó. Você pinta de vermelho. Aí você dobra. Viu assim? Dobra. Aí você dobra mais uma vez. Depois de pintar de vermelho para formar o fogo. Aí, dobrou? Dobrou. Aí você vem com a tesoura e faz isso aqui, ó. Abre ele. Corta um pouquinho, a metade do papel, ó, metade. Vamos dividir aqui logo a metade, vocês viram. Pronto. Você vai cortar nessa marquinha. Aí você vem fazendo aqui o fogo, ó. Fazendo as fitinhas. Aí você vai continuar. E aí, você corta, só não ficou larga. Aí você vai fazer isso, ó. Pega isso aqui e abre assim, ó. Assim, ó, puxando. Do outro lado a mesma coisa, ó. Vai ficar aquele fogo alto, né? Aí você vai colar. Aonde é que você vai colar? Então, onde ó, tá vermelho, vai colar aqui de baixo, ó. Aí você vem, passa um pouquinho de cola. Um pouquinho de cola. E vem e cola o fogo. Assim, ó, tá? Agora, vamos fazer as bandeirinhas. Então, mais um papel, ó, daquela fitinha. Ficou menor do que eu tirei um quadrado. Agora, eu vou tirar agora 2 quadrados. Preste atenção, ó. Então, aqui, ó, você faz um quadrado e não corta. Aí, você faz assim, ó. Pega a outra ponta a de cima, ó, essa, e vira para baixo. Pronto. Aí, você vai cortar aqui, ó. Tá? Você corta, pinta da cor que você quiser. E aí, você faz isso aqui, ó. Quando você pintar. Aí, você vai dobrar bem aqui em cima, bem em cima do quadrado. Isso, aí vai ficar, vou fazer, eu fiz de vermelho, ó. Viu? E aqui você vira o contrário, ó. E aí, dobra. É a primeira bandeirinha. Aí, você vem e já cola. Não vai colar agora, vamos lá. Vamos colar e agora mesmo. Vou passar um pouquinho de cola aqui para ficar mais firme. E aí, você passa cola aqui, ó. E aí, você cola o primeiro abaixo dessa linha preta, do meio, né? Pronto, colou uma. Agora, você vai fazer as bandeirinhas. Pega mais um quadrado, dobra no meio, ó. Ponta com ponta, para ficar bem certinho. Aí, você corta também, ó. Aí, vamos fazer outro quadrado logo para fazer todas as bandeirinhas. Então, você vai fazer quantas bandeirinhas dessa e pintar. Você vai pintar colorida, ó, verde, verde. Azul, azul, você escolhe outra cor que você quiser. E pode deixar também uma branca. Então, a primeira bandeirinha, fazer isso aqui, ó. Você tá assim, ó, um triângulo. Você vai fazer um retângulo, ó.
retângulo. Fez o retângulo, você vem com a bandeirinha e faz isso aqui, ó. Tá vendo aqui a marquinha? Ó. Tá assim. Aí tem uma marquinha aqui, ó. Não tem? Do triângulo, você vai e corta. Pronto, você fez a bandeirinha. Dobra assim, ó. E cola bem aqui. Você vem com outra bandeirinha, fazer ela diferente. Vamos fazer ela agora, mesma coisa assim, ó. Dobra. E aí você fazer colorido que fica mais bonito. Então você dobra fazendo um retângulo e agora você vai cortar diferente. Tá vendo que aqui tem uma curvinha, ó? Você vai pegar agora daqui o contrário, ó. Fazer isso, ó. Levar essa ponta até o meio. Esse vínculo aqui fechado. Não é do lado aberto não, ó, do fechado. E aí você vem e corta. Pronto, cortou. Você vai colar aqui, ó. E vamos fazer outra bandeirinha de outra cor. Agora vamos fazer uma bandeirinha diferente dessa. Essa é diferente, essa é diferente, essa também é diferente. Agora vamos fazer de outro jeito, vou fazer branquinha. Bora. Pegar um papel branco. Aqui, ó. Agora você vai dobrar, mesma coisa, um quadrado. Dobrou. E aí você vai dobrar assim, ó. Vai ficar as bandeiras. A arte, cada uma de bandeirinha diferente. Aí você faz isso, ó. Abre, põe as pontinhas pra dentro. E aí você vai colar. Então vai ficar assim. Aí terminou todo o processo, que vai ficar igualzinho isso daqui, ó. Então, tudo de bom, Deus abençoe. Espero que vocês curtam bastante. Se quiser escrever feliz, aliás, festa junina, você pode escrever. Festa junina. Aí você coloca 2023, para saber a data que você fez essa sua atividade. E o seu nome, né? No meu caso aqui eu vou escrever eu, Josefa. Então, tudo de bom, Deus abençoe com muita alegria. É uma sugestão bem simples, mas você vai dar conta de fazer, tá? Tchauzinho.